pessoal, tudo bem com vocês? Olha, para quem ainda não me conhece, meu nome é Valdecir e vocês são todos muito bem-vindos aqui ao canal CF Criadores de Cannabis do Brasil. Pessoal, no vídeo de hoje nós vamos estar falando aí, pessoal, sobre a nova raça de canário Piva. Mas antes de iniciar o vídeo, eu quero aqui primeiramente agradecer a todos vocês que é parceiro aqui no canal, você que é inscrito, você que comenta, você que compartilha, você que deixa o like, meu muito obrigado. E você que é novo por aqui, eu convido você a se inscrever aqui no canal, clica também no sininho para ativar as notificações. Assim, todas as vezes que eu trazer um conteúdo novo aqui para o canal, você vai ser avisado, beleza? Pessoal, já começando o nosso vídeo, falando sobre essa raça aí que é muito bonita, com as suas particularidades, nós vamos estar falando aí, pessoal, sobre o canário Pívaro, beleza? Pessoal, de início, por que esse nome? Esse nome, pessoal, nada mais é como uma homenagem ao Marcelo Pívaro, que é o criador dessa raça. O Marcelo é da cidade aqui de Londrina, Paraná, é prata da casa, e eu não poderia deixar de passar batido falar sobre esse assunto, beleza? O Marcelo, pessoal, tem um empresário ali em Londrina, tem uma empresa de guindaste, beleza? E desde muito cedo ele começou, né, esse amor, esse gosto pelos pássaros, né? Ele ganhou seu primeiro casal de canário aos 8 anos de idade e aí, pessoal, deu início a uma paixão aí pelos pássaros, beleza? Pessoal, algum tempo atrás, o Marcelo, querendo melhorar a característica do canário Gloucester, ele, pessoal, introduziu, né, o canário Clash, beleza? O canário Clash. Para melhorar, pessoal, ali, algumas características dos canários Gloucester, beleza? Pessoal, o canário Clash nada mais é que ele vem dos canários Lancashire e o cruzamento do canário Lancashire com o canário Norwich, beleza? O canário Lancashire, pessoal, ele tem a média aí de 23 centímetros, é um canário de porte, é um canário bem grande, tá? Ele tem 23 centímetros e foi feito cruzamento com ele com o canário Norwich, que tem a média de 16,5 centímetros de tamanho, de comprimento, beleza? Desse cruzamento do canário Lancashire, do canário Norwich, surgiu o canário Clash. Beleza? A característica do canário Clash, pessoal, ele é muito idêntico ao canário Gloucester, só que ele é bem maior, né? O canário Clash tem cerca de 17 centímetros, né? A sua corona ali, vamos falar mais simples, o seu topete ali, ele é bem repartido, né? Bem simétrico, né? E ele cobre toda a região do olho e do bico, né? Bem diferente aí do canário Gloucester, que tem o seu topete menor, beleza? Então, o Marcelo, querendo melhorar a característica do canário Gloucester, ele cruzou com o canário Clash, né? E talvez ele nunca imaginaria, pessoal, que ele fazendo esse cruzamento, querendo aperfeiçoar a característica dos canários Gloucester, ele ia estar criando uma nova raça, né, que é o canário Pívaro. Beleza? Pessoal, e ele, pessoal, tirou vários exemplares e toda a raça, pessoal, para ter surgimento de uma nova raça, ele tem que ter três características distintas de outra raça, da atual raça que ele veio, tá? E um canário Pívaro tem mais do que três características, né? Um canário Pívaro, pessoal, é um canário aí de 14,5 a 15 centímetros. Esse é o padrão aceitado, né, pelo estandarte da raça, né? Cada raça, pessoal, de pássaro, ele tem um estandarte. O que, que é? Que fala como que tem que ser a característica padrão, né? Os pássaros têm que seguir aquela característica,
né? Beleza? E o canário pívoro, no estandar dele, é a média, ele tem a média de 14,5 a 15 centímetros, né? É, de tamanho. E o que deixa ele muito bonito, pessoal, é que ele, o tupete dele é igual o canário Clast, né? Ele tem que ter o topete ali que chega até no bico, cobrindo toda a nuca. E ele termina na nuca ali fazendo o círculo, né, do topete ali certinho. Então é muito lindo, pessoal, tá? E ele cobre todo o olho e até a ponta do bico vai o topete dele, né? É, outra característica dele também, pessoal, além dele ser... É que ele, pessoal, tem aquele rabo de galo, né? Então, isso aí, o rabo dele ali é poucas penas, né? E tem várias outras características aí, né? Que somente aí um juiz mesmo, né? É que vai poder falar, né, as características dele. Mas, assim que você olha pro pássaro, você já vê. Primeiro, pessoal, é o topetão dele, né? É, os canários que tem corona ali. Os canários que é consort, né? Que é o que não tem topete. É, ele tem uma sobrancelha, pessoal, é totalmente exuberante, né? Que chega ali sobressair sobre os olhos. É muito lindo mesmo. Vocês têm que conhecer esse pássaro. Eu vou estar colocando foto aí para vocês, mostrando, para vocês poderem me acompanhar no nosso raciocínio aí, tá bom? Então, pessoal, essa nova raça, ela já passou pela primeira etapa de homologação, e agora em 2018 passou pela segunda, e em 2020, né, vai ter a terceira, eu tenho certeza, pessoal, né, que vai ser reconhecido, né, e também tem os outros órgãos, né, que são internacionais também, que tem o seu, para ser reconhecido também. Pessoal, se essa raça, ela foi reconhecida, será a primeira raça de porte aqui no Brasil a ser reconhecida, beleza? Então, pessoal, é bom a gente falar isso, é bom a gente divulgar, né? Então é um vídeo rápido aí, mas para vocês entenderem e ficar sabendo dessa nova raça aí, tá? Eu estou acompanhando, né? E agora em 2020, né? 2020, eu tenho certeza, pessoal, que nós vamos ter... surpresa aí, nem, né? Tudo que acontecer aí em etapas de reconhecimento dessa raça, eu vou estar passando para vocês aqui, tá? Espero aí em 2020 ir, né, a Itatiba e lá poder conversar com pessoas que são mais próximas desse processo e poder estar passando mais informações para você, tá? Eu quero aqui deixar os meus parabéns ao Marcelo Pívaro, né? Por esse amor aos pássaros, né? E por essa iniciativa aí, né, ele já conseguiu firmar, pessoal, a característica desse pássaro, né? Hoje ele consegue tirar já pássaro da raça pívaro, né? Sem ter cruzamento nenhum com outra raça. Então é uma raça que já está firmada, tem a sua característica peculiar, né? E é show de bola, tá? Então parabéns para você, Marcelo, tá? Tudo de bom, continue nessa força aí. E parabéns a todos os canaricultores, né, que ama o canário, que ama a canaricultura, beleza? Meu forte abraço a vocês, e vocês viram que eu tô de camiseta nova aqui, né, camiseta diferente, é a nova camiseta aqui do grupo, né, do CF, né, a primeira camiseta que eu fiz em 2017, aí depois eu fiz uma preta em 2019, né, e agora essa branca aqui, né, pro ano aí de 2019-2020, beleza? Então... espero que vocês tenham gostado, ela é bem legal, ela é fresquinha, tem um dizer aqui nas costas, né? E aqui nas costas tá dizendo assim, ó, criar com amor, preservar nossa missão, criando e preservando, nunca haverá extinção, beleza? É uma frase minha mesmo, espero que vocês gostem, tá bom? E tudo de bom pra vocês, obrigado pela parceria, obrigado por vocês estar aqui conosco, tá? Pessoal, não esqueça de deixar o like, tá? Eu já vi pessoas aí criticando que a gente fica mendigando o like, né? Ah, que ele não pede like, mas essa mesma pessoa é a mesma pessoa que pede pra você curtir a página dela no Facebook, né? Então são pessoas contraditórias,
mas nós não ligamos com isso aí, não. Eu peço para vocês mesmo, deixa o like. Eu vou continuar mendigando like. Deixa o like, pessoal, porque o like é muito importante. E o YouTube entende que esse conteúdo aqui é legal, que você gostou, tá bom? Forte abraço, fica com Deus e até o próximo vídeo. Em nome de Jesus.